Tá arrastando, tá arrastando. Você é louco, mano. Olha. Assim, tá boqueto, mas voltando tá até suave. Nossa, assim, não dá nem pra enxergar direito, fazer. Mas voltando tá mec. Sempre pisando no freio de trás, ó. Vê se tá a bala. Ó, mano, mano, manda demais, mano. Olha. Nossa. Monstro. Monstrão. Ele também aqui, ó. Nossa, quase passei no buracão ali, você viu? Parar de fazer barulho, pessoal, aqui não é mais. A roda parando, você viu? Ela já joga um pouquinho, mano. Mano, esses moleques passam como aqui? Olha, pelo cantinho, mano. Ah, poxa. Calma. Você é louco, cara. Que cada de dois, mano. Ele alivia a pinça, meu limite sem aliviar. Só assim. Quase passei direto. Vai voltar. Quase. Deixa eu ver como tá esse para-barra aqui. Vixe, mano, já quebrou. Quebrou já. Quebrou. A minha outra tem quebrado também. Tá com a fita isolante essa porra. Boa, boa. Olha aí, ó. Não era isso que você queria, Paulo? Ô Celo, cola. Se liga. Foi com Deus já. Poxa, ela sobe isso aqui? Não, já quebrou, velho. Aqui, ó. Ixi, quebra no meio. Assim é bom. É bom sim? Gostei. Troquei a bateria da câmera aqui. Tô tentando mandar um grauzinho em pé. Vamos ver se sai. Mano, dia assim, tá vindo os pingos nos olhos, tá ligado? E se fechar a viseira, fica embaçado. Vou dar um grauzinho em pé, então. Primeira. Segunda, subiu pro banco. Poxa, vai mandar suave. Vou pegar só as mãos aqui um pouquinho. Segunda. Ó. Oh.
Vai sair. Mano, esse capacete é muito pequeno, tá ligado? Aí minha respiração fica indo aí pro negócio, mano. É normal, o cara respira. E aqui na adrenalina a respiração fica maior. Aí fica assim, parecendo um porco, é. Mas me desculpa aí, mano. Vou comprar outro capa desse e vou fazer os trâmites. Olha o de lado. Deu bolete ali, eu acho, os menor. Ligou, ligou. Uma! Procedimento. Tutuzona. Nossa, os menores ficam mandando, já vou até parar. Vai mandar o puro. Deus me livre, aconteceu algum BO aí, mano. Aí, tropa. Mandeu o puro. Ei, pode tá ficando na câmera. Hã? Tá. Gravar o quê? Você caiu? É, eu sei, quebrou já. Já foi com Deus. A lanterna tá bomba. Olha. É isso que nós queremos, parceiro. Nossa, eita! Mandou! Toma! Ô, cheguei, cheguei! Consegue gravar um vídeo meu ralando aqui? Só parado ali mesmo? Pode ficar ali mais ou menos, já. Tu sabe onde é que eu ralo ali, né? Só? Tá igual ele, só fica aqui, eu só gravo aqui. É, essa subidinha aqui é a melhor, velho. Mandola. Olha o dedo aí. Rapaziada, me desculpe também, que eu faço dois trampos. Quando eu saio assim, mano, eu gravo pro Insta e pro YouTube, tá ligado? E assim o Paulo vai indo, vivendo. Mano do céu. Olha o tanto de moleque lá. Agora vai dar certo. Ó, o mané. O menor entrou na frente, mano. Vou fazer a volta aqui. Ó, outro ali. Pegou bala! Ah, porra! Deixa eu ver, caralho, ficou chave, hein? Ainda sabe, desgraçado! Vou mandar mais um lá, aí já era. Vocês deixou o like aí já, meus parceiros seus? Esperar. Esperar os meninos saírem ali. Olha. Não dá muito. Mó B.O., rapaz. Agora acho que dá. Ô,
Ficou suave? Nossa! Eita, puxa! Colete! Rapaziada, vamos ver se vocês conseguem tirar uma lasquinha dessa traseira aqui agora. Eu acho que o título do vídeo vai ser quebrando com a traseira da minha amiga. Vambora! Mandou aqui no seco? Isso! Deixou vir? Falou, Paulo! Isso, agora quebrou, acho. Deu uma quicadinha. Vamos ver, vamos ver. A luz já era, esse pau. Só quando aperta no freio, ó. Já falei, filho. Essa aqui é pra colocar na chapa. Vamos mais uma. Deve estar gravando, né? Vamos mandar. Larga no chão. Mandar mais uma, nós vamos ficar. A descida eu não gosto muito não, tropa. Olha a chuva voltando. Mandar de novo. Ah, não, tá suave aqui. É nóis. Mandou, cortou, deixa eu vir. Vamos ver agora. Nossa, rapaziada, tá aí. Olha os moleques aproveitando. E a rua tá secando, hein? Vamos, minha amiga. Faz seu nome, filha. Vamos dar mais uma e ver como ficou de novo. Tá indo devagarzinho, né? Mas que quebrou, já quebrou, rapaziada. Vou mostrar pra vocês onde quebrou ali. Espera só mandar mais. Mandar aqui, eu já mostro. Ó, se liga. Mano, quebrou ali, ó, atrás, tá vendo? Olha lá, ó, ali já era. Tá bomba. Falei que ia ser procedimento. Eu falei, filho. O que foi? Pedacinho da traseira? Quer ver? Ah, já foi. É, eu tô ligado, velho. Já era. Hã? Não entendi. Nossa, foi aí que ele furou o pneu, né, então? Foi aí, ó. Nossa, mandou minha mesa pra furar o pneu aqui, então. Olha o vidro aqui, ó. Estranho, mano. Será que jogaram agora? Ô, sobe aí pra você gravar o meu ali. Quer que eu sente no tanque? Grava daqui parado, velho. Eu vou mandar o de lado ali. Peraí, deixa eu ver aqui. Daqui, ó. Vou mandar o de lado ali e vou ralar bem aqui, mais ou menos. Vai ralar aqui? Vou ralar bem ali, mais ou menos. Você acha que é melhor no cinema? Cinema, sempre. Vem, então.
Delete. Ô. Oh. E aí, moleque? Eu acho que ralou muito longe. Deixa eu ver. Começou a ralar lá atrás, ó. Ó, começou a ralar lá. Quer mais pra lá, então? Vai. É o trampo dos bastidores. Eu não tô mandando de lado muito deitado por causa dessa rua que tá molhada, mano. Mas nessa moto aqui eu destravo os de lado, tá? No rápido. Como? Ficou bala? 3x. Mentira! Deixa eu ver, ficou chave? Ave Maria! Porra! Tá, porra! Não, olha o vídeo inteiro, cuzão, você é louco! Desde o céu ficou chave! Viado, vou mandar mais um assim, aí só que continua gravando que nem você continuou, aí vou mandar o derrapado. Aí eu vou tentar jogar ela de lado. Abaixa o óculos. Beleza. Acompanha. Meia na chata. Abaixa o óculos. Que foi? Deixa ela baixa toda e solta. Deixa eu ver. Pra ela não ficar assim. Ó. Mas essa cutucadona foi a mais, né, cuzão? É. Entendeu? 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 Já deita ela toda. Meu Deus. Eu falei que essa moto ia ser na chapa? Falei que ia ser na chapa, ó. Já subiu aqui, ó. Acredita, cara. Vambora. Essa aguenta chapa, hein?
Os menor não para. Você gosta, né? Mandou, mandou. Ô! Oh, peraí! Manda de novo, manda lá pro Insta! Meu Deus do céu! Chapa infinita! Meu Deus do céu! A fumaceira! Oi, vai lá. Chapa. Meu Deus do céu. Vamos ver até onde vai dar. Esse moleque é doido, mano. Olha o outro brisando ali. Que brisa é aquela ali, você é doidinho, hein? Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me.